A luz do meio da manhã cai, tal qual uma lâmina sobre o piso bruto da edificação. Os cavalos não estão nas cocheiras e, por isso, as portas estão abertas, deixando circular o cheiro cortante e salgado da mistura de urina e esterco. Um passarinho que canta ao longe não interrompe o zunido do silêncio nos ouvidos. Seria uma manhã comum no campo, não fosse esse dia o dia que é. Ensolarado. Deveria ser alegre, mas como? O silêncio, tão intenso, quase sólido, não terá mais vozes ou gargalhadas para quebrá-lo. Os cavalos deverão taconear o piso frio também em silêncio. Relinchar aqui ouvidos. A frieza do chão à noite podia ser incômoda aos cavalos, não fosse a palha de arroz e a serragem que forram as cocheiras. É uma camada alta e fofa. Talvez seja um bom lugar para se abrigar. Talvez possa vender a casa e ficar morando no estábulo, dormindo com os cavalos. O cheiro deles traz a memória das gargalhadas que no passado quebravam o silêncio dele e emparelhavam com o vento invernal que assoviava nas frestas entre as madeiras. Nada deste telhado poderá ser trocado. As memórias deverão ser todas mantidas aqui. As telhas, a madeira, o chão, os cavalos. Só a luz vai embora e volta no outro dia. Entra cortante pelo leste e se vai à tardinha por oeste. Oeste maldito, sangrento. Oeste da estrada sem volta. A luz que vem e vai todos os dias será minha lembrança de que ainda estou vivo. E enquanto estiver vivo, haverá estábulo, haverá o cheiro dos cavalos. Enquanto houver luz, haverá memória, o pelego sobre a madeira de tábuas largas, tudo que fora providenciado e a única alteração no mezanino. À noite, desde aquele dia, em meio a balaios e gamelas, fardos de alfafa, arreios e cavaletes, cordas e equipamentos fora de uso, uma nova figura compunha o espaço. Um corpo de homem, magro, encolhido a um canto, próximo à janela, pequena e suja, aquela massa, em silêncio sofria. As gargalhadas o acordavam antes que o galo cantasse. Sobressaltado, precipitava-se para baixo pela escada frágil. Parava no meio da construção. Olhava para a direita, olhava para a esquerda. Silêncio. Os cavalos, assustados, começavam a se mexer. Alguns levantavam pesadamente. Gargalhadas novamente. Corria para a porta de 2 folhas e a escancarava. O relincho dos cavalos assustados, latido dos cães, o cantar de um galo. Silêncio novamente. As gargalhadas sumiam. Ele tinha certeza que as ouvia a cada amanhecer, rompendo o silêncio e anunciando a luz, que não tardava a escorrer por entre as tábuas da parede e pintar o chão. O sol passava pelo telhado com uma severidade quase musical, e cada buraco da telha se juntava a outro, e a outro, e de repente, um mosaico de luz, uma morte anunciada. O corpo perfurado. As armas tecem rendas no corpo dos homens. Poderíamos pendurá-los nas vigas do teto, presos pelos braços e pelo pescoço, e com uma corda de espessura média, tecer em seus corpos nus a renda da morte. A corda se tingiria de vermelho, o sangue. Teríamos uma renda vermelha, o decote de um vestido de cigana, o ventre de uma mãe, as costas lavradas de um condenado, um rabo de peixe. As cordas e o sangue comporiam a desgraçada harmonia da morte.
Entre um dia e outro, a mesma luz tece a mesma história sobre o mesmo piso, e os olhos olham a mesma história, exceto nos dias de tempestade. São muitas as tempestades, muita chuva, muitos ventos que nos ameaçam levar embora. O vento passa como uma espada por baixo das portas e, rente ao piso da estrebaria, varre a sujeira dos cavalos para outra extremidade. Vem do norte o vento, roda sobre o prédio e se precipita para o lado da morte. O vento pode se dar ao luxo, não há como pará-lo. Ele se ergue sobre nós e não se sujeita à espada ou à pólvora. Quem dera o vento pudesse nos salvar a vida quando a morte avança em nossa direção. Ele nos ergueria e levaria de volta para casa. O tempo deixou de passar, mas os cavalos morrem, de doença, fome ou sede. O lado de fora não se sabe, virou passado sem futuro. O presente é só o lado de dentro ao homem cuja barba cresceu, os cabelos e as unhas também. A memória se repete a cada amanhecer e anoitecer. Primeiro foi a égua estrela, depois o garanhão que não mais voltou. Na última baia do lado norte, um cavalo morreu. O cheiro denunciou. A morte não avisa, é silenciosa. A vida faz barulho, altera o mundo em volta. A morte é cortante. A vida é quente. Os ratos e corvos rasgaram o cavalo. Um cachorro também veio se banquetear à noite. Foi tristonho e paralisante o barulho. A morte não pode ser enfrentada. Ela não aceita ser vista, embora devesse tê-la encarado, mas até para isso a coragem faltou. Estou o som da parede sendo lascada, dos músculos sendo rasgados, os rosnados e latidos, o crocitar dos corvos, a agitação dos outros cavalos. O cheiro putrefato das carniças se intensificou ainda mais no período de sol. Enquanto espantava os outros cavalos, atraía mais cães e urubus. Os vermes não demoraram um dia sequer. Brancos e anelados, passearam entre os músculos e a pele, lamberam os ossos, sortearam os olhos com os carniceiros. A disputa é pela memória, não pelo gosto. São os olhos que registram o mundo, a vida e a morte, a paz, a alegria, o sol e a guerra. O sol e a guerra. Os vermes e a lembrança de que são implacáveis e não fazem distinção entre cavalos, sapos e homens, amplificou o medo e reduziu o espaço. O mezanino junto à janela, as costas rente à parede, o sol, a chuva, a lua e o vento no mesmo lugar, o cheiro, a memória e a dor penetrando o corpo pelos mesmos sentidos. Restaram ouvidos e nariz. O resto todo fora consumido junto com o cavalo. A carcaça resplandecia sob um raio de sol. Vista bem de perto assim, a luz estourada, uma esponja. Já de longe, todo o esqueleto enquadrado na visão, uma peça de arte. A vida e a morte, a memória, a natureza. Conceitos abstratos manifestados no comuníssimo sistema esquelético de um equino. Sob o telhado, no mezanino, o pai estende a mão ao espectro do filho. Me leva, filho. Me abraça. Consola minha alma da guerra. Mas o que eu tô dizendo? É você que precisa de consolo. Me perdoa, filho. Me perdoa. Não soube cuidar dos teus cavalos.